Olá, bom dia. Economia brasileira cresce 1% no primeiro trimestre de 2022, impulsionada pelo setor de serviços. Mais tempo, foi prorrogada a campanha de vacinação da gripe e do sarampo. Imunização vai até o dia 24 de junho. Saúde online. Consulta virtual é regulamentada para reduzir distância e facilitar atendimentos. E faltam 95 dias para o bicentenário da independência do Brasil. Sexta-feira, 13 de junho, o Brasil em Dia já está no ar. São 8 horas da manhã, estamos ao vivo também pelas redes sociais. O ministro da Saúde prorrogou a campanha de vacinação contra a gripe, influenza e o sarampo para os grupos prioritários. Vamos saber os detalhes desse assunto com o repórter Glauco de Queiroz. Bom dia para você, Glauco. Olá, Roberto. Bom dia para você e bom dia a todos, né? Pois é, o prazo, né, para o fim da campanha, que terminava hoje, né, dia 13 de junho, sexta-feira, foi ampliado para o dia 24 de junho, né? Segundo o Ministério da Saúde, o motivo da prorrogação é que os estados e municípios não alcançaram as metas de coberturas vacinais. No caso da influenza, foi vacinado 44% do público-alvo, né, formado por idosos, puérperas, gestantes, pessoas com deficiência, entre outros grupos prioritários. A meta do governo, nesse caso, é imunizar no mínimo 90% dessa população e reduzir as complicações da doença. Já para o sarampo, né, foram vacinados 31% do público-alvo, quando a meta do governo é chegar e alcançar a 95%. Né? Nesse caso, a campanha visa a imunização de crianças de 6 meses a menores de 5 anos, né? Também estão incluídos aí os profissionais de saúde. Foi considerado também, né, para a prorrogação, a existência de estoques, né, nas três esferas, né, de governo. O ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, confirmou a prorrogação das campanhas em entrevista ao programa de rádio A Voz do Brasil. Vamos conferir o que ele disse. As vacinas estão disponíveis nas unidades básicas de saúde, nas salas de vacinação. Seja as vacinas contra a gripe, seja a vacina a tríplice viral, né, que sarampo, caxumba, rubéola, vacina de pólio. Então, há um pacote de vacinas que são disponibilizadas à população brasileira como uma política pública. Há aquela fase que nós fazemos uma campanha que é para fazer um chamamento à população para que busque essas vacinas que são importantes no caso da gripe para diminuir síndromes respiratórias agudas. Ali também continua em todo o país, né, a campanha de vacinação contra a Covid-19. Né? Durante essa entrevista, o ministro da Saúde também falou sobre a quarta dose e a dose de reforço para a faixa etária até 18 anos. Vamos assistir. Recomendamos que essa dose de reforço ela pode ser aplicada em adolescentes, né, de 12 a 18 anos, como a primeira dose de reforço. E também recomendamos que aqueles com mais de 60 anos, eles podem receber uma segunda dose de reforço e em breve recomendaremos essa segunda dose de reforço para aqueles acima de 50 anos. Foi criada na Bélgica uma força-tarefa internacional para combater a violência sexual e a pornografia infantil na internet. O Brasil é o único país sul-americano a fazer parte deste grupo, que também conta com outras nações, como os Estados Unidos. Os órgãos de segurança desses países vão trabalhar em contato direto com a Interpol e empresas de tecnologia para localizar as redes que produzem e divulgam esse tipo de conteúdo virtual. É um mal que assola todo o planeta, mas certamente nós estamos no caminho certo. Nós podemos ver de perto que isoladamente a gente não vai conseguir avançar. Precisamos da sociedade civil, dos governos, das grandes empresas de tecnologia. O Brasil compondo uma grande força-tarefa junto com esse grupo seleto de países, União Africana, União Europeia. É uma força-tarefa que vai liderar a resposta global para o enfrentamento a toda forma de violência sexual contra as crianças e adolescentes no meio virtual, na internet. A tecnologia da informação a serviço da saúde. O governo federal regulamentou o atendimento médico à distância e vai investir cerca de 15 milhões de reais nas unidades básicas de saúde digital.
A modalidade de atendimento chamada telesaúde foi regulamentada por portaria assinada pelo ministro Marcelo Queiroga nesta solenidade em Brasília. Vai aproximar a atenção especializada da atenção primária à saúde. Consultas, acompanhamento médico, monitoramento de diagnósticos são alguns procedimentos que, a partir de agora, autorizados oficialmente, podem ser feitos, por exemplo, pelo celular. A utilização dessa tecnologia na atenção primária à saúde é fundamental. E uma das prioridades é garantir que os atendimentos à distância tenham o mesmo padrão do presencial. Dá mais segurança para que todos, tanto na rede pública quanto na rede privada, pudessem exercer essa atividade de forma mais segura. O Ministério da Saúde já investiu mais de 126 milhões de reais em 50 projetos, um deles na comunidade de Paissandu, no município de Santarém, no Pará. A gente é atendido online, mas é uma maravilha. Eu entro em contato com ela através de videochamada. E aí você fala, você conta seus problemas, você conta o que está acontecendo. Nós podemos ter uma perspectiva de agilizar o atendimento, de analisar gráficos, exames que são realizados à distância, poder opinar sobre a situação dos pacientes em relação a diagnóstico e tratamento. O governo anunciou investimentos de quase 15 milhões de reais nas unidades básicas de saúde digital, para ampliar o acesso à saúde em áreas remotas de 320 municípios no país. Eles vão ter direito de aderir a essa portaria para acessar diversos e diversos serviços, né? Laudo de eletrocardiograma, dermatologia, estomaterapia, oftalmologia, cardiologia, endocrinologia, geriatria, alergia e imunologia. E o INSS prorrogou até 30 de junho o prazo de realização de perícias médicas remotas por meio da telemedicina. A experiência piloto começou em janeiro deste ano e, de acordo com o Instituto, a tecnologia garante direitos assegurados em todos os municípios. O produto interno bruto cresceu 1% no primeiro trimestre deste ano, na comparação com o trimestre anterior. As projeções para 2022 vêm melhorando desde março, principalmente pelos resultados do setor de serviços. O resultado positivo no primeiro trimestre deste ano foi puxado principalmente pelo setor de serviços e o aumento no consumo das famílias, com destaque para transporte, comércio e atividades imobiliárias. O PIB é a soma de todos os bens e serviços produzidos no país e o principal indicador usado para medir a evolução da economia. As estatísticas apresentadas nesta quinta-feira pelo IBGE superaram as expectativas da equipe econômica, que projetava um crescimento de 0,8%. Essa é a terceira vez consecutiva que a economia brasileira alcança resultado trimestral positivo. Na comparação com o primeiro trimestre de 2021, o crescimento foi de 1,7%. Entre os grandes setores, houve queda na agropecuária, com menos 0,9%, e certa estabilidade na indústria, com alta de 0,1%. Nós estamos esperando uma safra recorde de grãos, que já foi sinalizado tanto pela Conab quanto pelo próprio IBGE, e isso vai reverter esses números do PIB agropecuário e botar mais um reforço no crescimento do PIB. Segundo o governo, os resultados mostram a continuidade da recuperação da atividade econômica, mesmo com os impactos da pandemia de Covid-19 e do conflito do leste europeu. A retomada em bens de capital, emprego e serviços, tá? Ela tá rápida, e vencendo não só a pandemia, mas os efeitos nefastos também da recessão de 2014 a 2016. O Conselho do Programa de Parcerias de Investimentos recomendou a inclusão da Petrobras na lista de estudos para uma possível privatização. A empresa é uma das responsáveis pela exploração de petróleo no país. De acordo com o Ministério da Economia, a inclusão da Petrobras no Programa de Parcerias de Investimentos depende ainda do aval da Presidência da República e do Congresso Nacional. Ela é feita mediante um decreto. Então, se o Presidente da República acatar essa recomendação do Conselho,
será editado um decreto e aí a Petrobras passará a compor a carteira do PPI. E lembrando que a Petrobras, para ser desestatizada, ela precisa de uma medida legislativa, de uma aprovação do Congresso Nacional, estabelecendo, dando o aval para que ela possa ser privatizada. Na reunião dessa quinta-feira, foram apresentados ao todo 11 projetos para qualificação, incluindo 4 novos arrendamentos portuários, a desestatização do projeto Rodovias Integradas do Paraná e 4 leilões de geração de energia. Desde 2019, já foram realizados 150 leilões de concessão pelo governo federal, que devem gerar 865 bilhões e 700 milhões de reais em investimento. E o presidente Jair Bolsonaro tem encontro hoje com o presidente do Paraguai, Mário Abdo Benítez. A reunião será em Foz do Iguaçu, no Paraná. O presidente também visita hoje a cidade paranaense de Umuarama. Nós vamos então até lá conversar com o repórter Paulo Garritano. Olá, Paulo, bom dia para você. Bom dia, Roberto, bom dia a todos. Aqui em Umuarama, que fica no noroeste do Paraná, o presidente Jair Bolsonaro, ele vai visitar as obras da BR-487, também conhecida como Estrada das Boiadeiras. As obras estão com 89% do projeto, já foram concluídos, um investimento de 293 milhões de reais. O evento acontece aqui no Parque de Exposição da cidade. A rodovia liga o distrito de Porto Camargo, que faz divisa com o estado do Mato Grosso do Sul, até Umuarama. São 47 quilômetros de estrada e, além da segurança, né, e de diminuir o tempo do trajeto, a estrada também vai ser útil para o transporte agrícola e pecuário, né, que são muito fortes aqui na região. De Umuarama, o presidente Jair Bolsonaro segue para Foz do Iguaçu, onde visita as obras da ponte de integração Brasil-Paraguai. O presidente paraguaio, Mário Abdo Benítez, também vai estar presente. As obras estão com 84% do cronograma executado. A ponte vai conectar a Foz do Iguaçu a Presidente Franco. É um investimento de 323 milhões de reais feito por Itaipu Binacional. Eu volto com você, Roberto. Tá ótimo, Paulo. Obrigado pelas informações. Um bom trabalho aí. E o Brasil vai participar no ano que vem de uma avaliação internacional de ensino. É o TIMSS, testa o desempenho de alunos de 64 países nas áreas das ciências exatas. A meta é utilizar os resultados para direcionar políticas públicas. Não se pode resolver um problema sem conhecer todo o contexto. Seguindo essa premissa, o Ministério da Educação aderiu ao TIMSS, Exame Internacional de Conhecimento, que testa a habilidade em matemática e ciência de alunos das quartas e oitavas séries do ensino básico. O Brasil se junta a outros 64 países. Tais informações, se bem interpretadas, podem balizar tanto a elaboração de novas políticas quanto o aprimoramento das já existentes. O governo federal quer descobrir até que ponto a pandemia afetou o aprendizado dos estudantes brasileiros. Para o ministro Vitor Godoy, a adesão do país a mais uma avaliação internacional agrega valor ao diagnóstico educacional e auxilia no direcionamento das decisões a serem tomadas. Não só a gente vai poder avaliar o percurso acadêmico e profissional, mas também o próprio desenvolvimento sociocognitivo. Certamente, essa adesão ela também entra num momento muito importante da educação, que visa a recuperação das aprendizagens perdidas durante o processo da pandemia. Um ótimo fim de semana para você.